hoje eu tô gravando mais um vídeo aqui no meu canal. E dessa vez vai ser de 99 noites. Eu já tô aqui no dia 10. Eu tô na casa da árvore porque minha fogueira apagou. Pra vocês verem, minha fogueira fica ali, ó. Tá vendo ali? Minha fogueira, deixa eu comer aqui um pouco. E olha, já tô aqui até agora, eu tô nesse dia. Nossa, não é com a chuva não, porque é satisfatório matar. Assim, ó. Muito satisfatório. Tô vontade de matar essa coisa. Olha que vontade. Eu tinha vontade mesmo. O dia inteiro. O reverso foi. Sobe. E vem aqui de noite vai respawnar lobo. Fica assim porque o lobo vai respawnar aqui e vai cair lá embaixo. O dia inteiro. Só tô pra. Nossa, galera, anoiteceu. Nossa, que legal. Só deixa eu colocar um desenho aqui. Nossa, olha quem tá ali embaixo. Tranquilinho. Baixa, sube tudo. Baixa. Nossa. Ai. Acertado embaixo, né? Igual que eu sabia que acertar aqui embaixo, você sabia? Eu vou ficar aqui o dia todo. Seja no pé. Ué, safado. Ó, o safadinho ali, galera. O reverso.